Shavuotov para todos, eu sou o Rocha Francisco, líder dessa congregação juntamente com o Rocha Alberto, com o pastor José Maria, com os diáconos dessa casa. É um prazer estar aqui mais uma vez nesse fim de Shabbat, onde nós saímos do Shabbat e adentramos ao primeiro dia da semana. É um privilégio nós podermos estar estudando junto a palavra do Eterno. Eu falo, irmão, é um prazer muito grande poder, sempre que nós nos dedicamos em estudar, nós aprendemos para compartilhar com vocês, né? E é um privilégio aquele que tem a oportunidade de ensinar, porque, na verdade, primeiro nós buscamos aprender para depois compartilhar com vocês. Isso da palavra de Hashem é um privilégio. Hashem significa o nome, tá? Para que a gente não fique falando o nome do Eterno em vão, nós, os judeus, geralmente fala Hashem, o nome. O nome que é digno de toda exaltação, de toda glória, de toda honra. Eu queria agradecer os nossos visitantes, aqueles que nos visitam a primeira vez. Que você sinta à vontade em nosso meio. Nós somos uma comunidade judaica, onde nós declaramos a nossa fé no único Deus. Onde proclamamos a nossa unidade com a nação de Israel, com o povo judeu. Proclamamos a nossa fé em Yeshua como o nosso Messias, como o nosso Salvador, o nosso Redentor. Aquele que o Eterno enviou para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a oportunidade de usufruir da vida eterna. É nele que nós depositamos a nossa confiança, nesse Messias que há de trazer a redenção do Eterno para a humanidade, né? Então nós estamos aqui juntos, tendo o privilégio de estudar a sua palavra. Antes de eu iniciar o estudo, eu vou dar uma continuidade. Na verdade, é o estudo que eu iniciei pela manhã. Mas antes de nós adentrarmos no estudo, eu queria só dar dois recados a vocês. O primeiro, que peço oração a vocês. Na quarta-feira, eu e a Flávia, Alfredo e Rita. Alfredo e Rita estarão indo amanhã, no domingo. Nós estamos indo para Portugal, a conferência, para participar da conferência dos judeus anuncins, lá na cidade de Castelo de Vide, que é uma cidade que fica bem na divisa com a Espanha, onde nós participaremos da conferência dos judeus anuncins. O que é o judeu anuncin? Judeu anuncin são os descendentes dos judeus que foram expulsos pela Inquisição Católica, que perseguiam a todos aqueles que praticavam a sua fé judaica, a fé de Yeshua, a fé do povo judeu, que guardava o Shabat, que tinha mezuzá na sua porta, que celebravam as festas bíblicas, que estudavam a Torá, que muitos, alguns deles eram judeus messiânicos. Eles não poderiam usufruir das práticas judaicas porque a Inquisição Católica perseguia esses judeus. E eles fugiram para a Espanha. Para a Espanha, muitos foram para o norte da Europa. Outros emigraram para a Península Ibérica, já estavam na Espanha, na verdade, né? Aí, pela Espanha, eles vieram para Portugal. E depois a Inquisição Católica saiu de Portugal, ela deu a extensão da Espanha vindo para Portugal, onde os judeus também foram perseguidos, e eles ou convertiam ao catolicismo, e aí eram chamados de cristãos novos, ou eles eram condenados à fogueira da Inquisição e à tortura da Inquisição, né? E muitos desses judeus vieram para o Brasil. Muitos desses judeus vieram para o Brasil. Estima-se que mais de 20 milhões de brasileiros são descendentes de judeus anuncins, judeus que foram perseguidos. Esses judeus, quando vieram para o Brasil, muito bom, melhorou. Esses judeus, quando vieram para o Brasil, eles, com medo da Inquisição, que a Inquisição Católica também veio para o Brasil, eles muito esconderam a sua fé. Eles tinham algumas práticas muito, muito judaica. A maioria deles se tornaram católicos, na visão das pessoas, mas dentro dos seus corações eles mantinham suas práticas judaicas. Não aceitavam adoração a santos, eles tinham o costume de limpar a casa na sexta-feira para receber o Shabbat. E assim é a história dos judeus anuncins, né? E nós temos o direito, aqueles que são descendentes desses judeus, de resgatar a sua história, resgatar a história do povo judeu, né? E as promessas bíblicas fazem parte para esses descendentes, né? Família Moreira, família Guimarães, família Miranda, família Souza, família Silva. Não quer dizer que todos são, tá? Mas grande parte descendem. Cardoso, família Alvarenga, família Oliveira, eu acho que eu já falei. Abreu, vários nomes
são descendentes desses judeus. Eles escondiam a sua judaicidade, e aqueles, muitos brasileiros que vieram para o Brasil, eles foram novamente enviados para Portugal por prática judaica, porque eles guardavam o Shabat, encontravam, a Inquisição vinha até aqui, e não bastava ser encontrado, basta que um vizinho falasse assim, ó, encontrei o Roberto acendendo as velas de Shabat, encontrei o Roberto comendo matzah, encontrei o Roberto celebrando uma festa judaica, estudando a Torá. Esses judeus cristãos novos, eles eram levados novamente para Portugal e lá condenados em praça pública sobre a acusação de judaísmo, né? De serem judaizantes. Então nós estaremos lá na cidade de Castelo de Vide. A cidade de Castelo de Vide é a cidade que quando os judeus... O Silvio Santos, ele é descendente desses judeus. Ele relata isso. Se você botar lá no YouTube, você vai ver ele falando isso. Esses judeus, quando foram expulsos da Espanha, mais de 200 mil judeus fizeram essa passagem do país da Espanha e foram para Portugal e atravessaram na cidade de Castelo de Vide. Por isso que nós vamos estar nela, que ela é muito simbólica. Então nós estaremos, o prefeito da cidade, que está organizando essa conferência, e eu, Flavinho, Alfredo e Rita, estaremos lá representando vocês. Tá? Por isso que nós somos uma comunidade judaica, proclamamos a nossa fé no único Deus de Israel, proclamamos a nossa judaicidade, que precisamos ter, sem querer converter as igrejas evangélicas dentro da nossa fé e do nosso resgate cultural, né? Mas todos nós estamos trabalhando nesse sentido. Então, eu peço que vocês estejam orando conosco. Tenho certeza que tem varões valorosos aqui que estarão cuidando da congregação, Rocha Roberto, pastor José Maria, temos os diáconos da casa, essas mulheres virtuosas aqui que intercedem por todos. E no dia 30 nós estaremos retornando de Portugal, tá bom? Que vocês estejam nos colocando em oração neste momento que vai ser muito agregador para nós. Também no domingo agora, dia 19, alguns irmãos da congregação estarão indo aqui no asilo, aqui próximo da Faesa, dos idosos. Esse asilo, ele faz um trabalho muito bonito com os idosos que são abandonados pelos seus familiares. Eles fazem o recolhimento desses idosos. Eles precisam de recursos financeiros, material de higiene, material de limpeza, material de higiene pessoal, fraldas geriátricas. Então, se você puder colaborar e ajudar, fazer uma doação, o que você quiser, para que a gente possa levar ao asilo. Então, peço você para que possa nos abençoar. Se quiser participar também, procura a Dag. A Dag não veio agora à noite, não, né? A Dagmar ou o Roberto, que vocês terão melhores informações. Tá bom? Que o Eterno nos abençoe, que Ele nos enche de graça. Vamos orar juntos. Eterno, nós te agradecemos pelas suas bênçãos, pelo privilégio de estarmos aqui na tua casa, louvando e engrandecendo o teu nome, agora estudando a tua palavra. Que a tua palavra, que é poderosa e eficaz para penetrar o nosso coração, a intenção da nossa mente, do nosso coração, ela possa fazer morada em nós e que o teu nome venha ser engrandecido. Dê ordem aos teus anjos para nos guardar e nos proteger e que a tua paz, a tua fidelidade se derrame sobre nós. É o que pedimos no nome de Yeshua. Irmãos, nós estamos, hoje nós começamos pela manhã a compartilhar com vocês a Parashá Kedoshim. O que é Parashá? Os judeus dividem a Torá em 54 porções. A Torá é o Pentateuco, o que o cristianismo conhece como Pentateuco, né? Penta vem de cinco, os cinco livros da Torá. Gênesis, Êxodo, Levítico, Números e Deuteronômio. Então, para que o judeu possa estudar durante o ciclo de um ano todo o livro da Torá, ele divide isso em porções. E cada Shabat, começando desde o livro de Bereshit, de Gênesis, até o livro de Devarim, Deuteronômio, se estuda uma porção, uma parte. Também estuda uma porção dos profetas. E nós, judeus messiânicos, também estudamos uma porção da Brit Hadashá, que é o Novo Testamento, né? Mas os judeus têm esse costume há milênios. Vocês vão lembrar daquela passagem bíblica que Yeshua é chamado Abimá, que é o que o cristianismo conhece como um púlpito, que ele vai até Abimá, onde ele é convocado para fazer a leitura do profeta Isaías. Possivelmente alguém já tinha sido chamado para fazer a leitura da porção da Torá daquela semana. Então ele é convidado para fazer a porção da Haftará, está ali, ó. Porção da Haftará, que quer dizer a porção dos profetas, tá bom? É a parte dos profetas Neviim, que é estudado em cada Shabat. Então nós estamos estudando a Parashá Kedoshim. A palavra Kedoshim não é muito familiar para vocês? Mesmo que você não conheça hebraico, a palavra Kedoshim deriva da palavra Kadosh, que quer dizer o quê? Santo.
Kedoshim está no plural. O in aqui, ele dá uma conotação de plural. Kedoshim, sejam santos, santo. Essa paraxá, ela é muito importante, mas ela é maravilhosa. Eu estava ensinando aqui pela manhã que na Torá existem 613 mandamentos. Mitzvot, mandamento, faça ou não faça. Mandamento positivo te requer de fazer. Mandamento negativo, não faça. Então, 613 mandamentos. Ah, guarda o Shabbat, celebra a festa bíblica, ama o teu próximo, ajuda o teu semelhante, não seja conivente com o erro dele, pratique o bem. Esse é o mandamento que te manda agir, fala para você ser ativo. E existe aquele mandamento que não faça, não mate, não adultere, não fale mal. Não propague mexeriqueiro, fofoca, lashon hará. E assim, mandamentos negativos não faça, positivo faça. 613 mandamentos que estão intercalados entre positivos e negativos. Dentro dessa paraxá, Kedoshim, se encontra mais de 50 mitzvot. E são só dois capítulos, Levítico 19 e Levítico 20. Só dois capítulos da paraxá. Só dois capítulos. Quase 10% dos mandamentos estão nessa paraxá. Foi baseado nessa paraxá que Yeshua diz, quando ele é perguntado pelo escriba, que fala assim: Senhor, qual que é o maior dos dois mandamentos? Quais são os maiores mandamentos, né? Yeshua fala o Shemar Israel Adonai Eloheinu Adonai Hat. Ouve, ó Israel, o Senhor nosso Deus é o único Senhor. Por que eu tenho certeza que ele citou o texto dessa paraxá? Porque logo em seguida ele fala: ame o teu próximo como a ti mesmo. O único texto no Taná que tem esse versículo, ame o teu próximo como a ti mesmo, está em Levítico capítulo 19, se não me engano é verso 38, né? Depois vocês dão uma olhada aí. Que diz que deve amar o próximo como a ti mesmo, que está dentro dessa paraxá. E os judeus há milênio dizem que dois mandamentos são base para Kedoshim, o mandamento de amar a Deus e o mandamento de amar o teu próximo. Irmãos, imagina, vamos sair um pouquinho do contexto contemporâneo e vamos imaginar como foi impactante a Torá para a sociedade, não só para o judeu, mas para a sociedade, para a formação de uma sociedade mais justa, a Torá sendo estabelecida há mais de 3 mil anos atrás, 3.500 anos atrás. Tenta imaginar uma sociedade que era acostumada e habituada a adorar os deuses, sacrificando pessoas, sacrificando animais, ofertando luxúrias sexuais para que o homem pudesse agradar os seus deuses. Era assim comum na sociedade, onde as pessoas tinham a visão de que a forma que tinha de adoração a Deus, matando a outra, ou usurpando a outra em homenagem a esse Deus, sacrificando a ele. Não tinha uma consciência nas nações, não tinha uma consciência de que praticar a justiça, fazer o bem, ser justo, era a forma que um Deus exigia de adoração a ele. Não existia na época. A Torá, ela vem revolucionando não somente a nação judaica, o povo de Israel, mas também revolucionando a humanidade. Se você pegar todas as constituições, sejam elas islâmicas, sejam elas no contexto oriental, em qualquer das nações, você vai ver que os princípios da Torá estão estabelecidos em todas as constituições. Respeito ao próximo, ser justo, você não usurpar as pessoas, você não matar, você não adulterar, você não agredir. Tudo isso está contido na Torá. Foi a Torá que traz uma revolução maravilhosa. Que Deus é esse? Porque antigamente, as pessoas, para adorar um Deus, ela tinha que ter uma imagem, uma forma. Alexandre, o Grande, que era o imperador da Grécia, quando ele entra no templo de Jerusalém, ele entra e fala assim: cadê os seus deuses? Aí os judeus respondem: o nosso Deus, ele não tem forma. E ele fica encantado, porque ele visualiza um povo que adora um Deus vivo e o único que não tem imagem, que não tem forma. Era fora do comum, era algo incomum. Era fora do senso comum. E a Torá, ela vem estabelecendo a fé do povo judeu. E essa fé foi abençoada. As pessoas imaginam que quando Deus fala assim: sai Abraão da sua terra, da tua parentela, para a terra que eu te mostrarei, pois em ti serão benditas todas as famílias da terra, dá a compreensão que está só se referindo a Yeshua. O cristianismo assim entende. É lógico que Yeshua é o ápice dessa bênção, né?
É a essência dessa bênção. Mas ele estava falando da fé do povo judeu, da Torá revelada ao povo judeu, das festividades dadas ao povo judeu, a justiça dada ao povo judeu. Isso trouxe bênção para todas as nações. Se você for num país que nem conhece o Deus de Israel, ou numa sociedade, mas pelo menos um princípio da justiça, aquela nação, aquela sociedade tem. Poxa, eu não posso matar uma pessoa simplesmente porque eu estou com ódio. Não posso matar, usurpar uma pessoa simplesmente porque eu quero. Tem um princípio da Torá estabelecido. Olha os mandamentos aqui, irmãos, que só essa paraxá Kedoshim, sede santo, ela traz. Olha como que estes mandamentos são presentes em nossa essência, em nossa natureza, em nossa sociedade. Porque a paraxá inicia assim, ó, sede santo, nação de Israel, né? Sede santo, presta atenção em mim, porque eu, vosso Deus, sou santo. Eu falei isso pela manhã. Deus fala assim, ele dá vara, ele dá o anzol e ele dá... O anzol não, como fala? A linha e ele dá o anzol. Agora você pesca. Ele fala assim, ó, eu estou exigindo de você a santidade, porém, agora eu vou te dar a forma, a fórmula, para que você possa alcançar a santidade que eu estou te propondo. E a santidade não é uma chamada só para o povo judeu, não é um chamado só para o povo judeu. E Pedro fala isso de forma muito clara. Tu és o povo santo, separado. Ele cita o mesmo verso. O mesmo verso de Levítico, capítulo 19, verso 2. Vós sois o povo santo. Sede santo, porque eu, vosso Deus, sou santo. Ele estava falando para a comunidade gentílica, de não judeus. Ele chama no mesmo chamado, ele fala assim, vocês foram inseridos. Eu ensinei na semana retrasada, eu quero que vocês gravem isso, que quando o Eterno tira a nação de Israel do Egito, você lembra que duas ações o povo judeu tinha que fazer? Qual que era a primeira ação, quando eles tinham que sair do Egito? Para que o anjo da morte não aniquilasse os primogênitos, passar o sangue nos umbrais da porta, né? O sangue do cordeiro. E você sabe qual que era a segunda exigência? Havia duas. A primeira exigência, passar o sangue do cordeiro, e a segunda exigência, estar dentro da casa de Israel. Dentro da casa do povo judeu, dentro da casa de Israel. Um egípcio que quisesse, naquele dia da saída do Egito, que quisesse ser salvo, que creu no, passou a crer no Eterno, nos seus princípios, devido às suas ações, se ele passasse o sangue do cordeiro só na sua casa, os judeus falam que eles não seriam alcançados. Eles tinham que estar com o sangue do cordeiro e dentro da casa do povo de Israel. Você sabe o que isso representa? Ao meu ver, aí eu falo que é uma compreensão teológica do Francisco, que isso não é só passar o sangue do cordeiro, você precisa estar juntamente com o povo judeu dentro de casa, dentro da casa do povo judeu. E eu falo assim, ó, o sangue do cordeiro é o sangue que te chama para dentro da casa de Israel e não te exclui da casa de Israel. O que, que eu quero dizer? Que a história de crer em Jesus com o antissemitismo não combina nem um pouco. Nem um pouco, não vem com essa história que sangue de Yeshua vai salvar um ser humano que é tsamita, que quer o povo judeu morto, que fala que é um povo que cometeu deicídio. Você tira essa cultura que colocaram na sua mente, católica, romana, desculpa falar católica, mas é a realidade. É a realidade. Você tem que estar dentro da casa, porque é aquele que de fato que crê no sangue do Cordeiro, ele faz parte da comunidade de Israel. Ele foi inserido, ele é participante da oliveira, ele come da mesma raiz. Ele não come de uma raiz diferente. Ele come da mesma raiz. Ele é participante. Então é importante você estar dentro da casa de Israel. Não nas práticas judaicas de tradições, mas eu falo, amar o povo judeu. Servir o Deus de Israel, amar o teu próximo a ti mesmo, abraçar a Torá como tua. Porque ela te sustenta, assim como sustenta a nação de Israel, pelo menos é o que Paulo fala em Romanos 11. Então, eu não acredito em salvação de um ser humano que tem o antissemitismo ou qualquer um de preconceito no seu coração. Não combina. Você lembra daquela mulher cananeia? E quando ela fala, e eu cito isso de forma muito clara, é evidente que é isso que Yeshua estava dizendo, que ela chega e fala, Senhor, cura-me. Cura minha filha que está endemoniada. E ele fala assim, filha, não é lícito eu lançar o pão para os cachorrinhos, dos donos para os cachorrinhos. Ela fala assim, mas Senhor, até os cachorrinhos comem das migalhas que caem da mesa dos seus senhores. O que, que essa mulher faz? Ela se insere na casa de Israel.
ela fala assim, Senhor, por mais que... O que, que ela... Vamos entender literalmente, ela está falando assim, por mais que o chamado foi para a nação de Israel, para o povo judeu, eu estou comendo das migalhas das bênçãos que o Senhor deu ao povo. E o cachorrinho, é lógico que Jesus foi de uma forma muito, muito séria com ela. E ela respondeu de forma maravilhosa. Assim os cachorrinhos estão dentro de casa. Eu sou uma pessoa simples, eu estou humilde dentro da casa comendo das migalhas. Aí Yeshua fala, sim, minha filha, seja feito conforme a tua fé. Ela se insere dentro da casa. O que eu estou querendo dizer? Não existe essa história de crer em Yeshua e viver no antissemitismo. Leia a história de Lutero. Lutero teve a sua importância muito grande para a reforma, mas lê o final da história de Lutero. Lutero escreve tese falando sobre a mentira do povo judeu. Se você for na igreja que é feita em homenagem a Lutero, devido a que marca a questão da reforma, tem uma placa lá de pedra com um rabino mamando nas mamas de uma porca. Na porta de uma igreja, irmãos. Aí eu te falo, faz algum sentido essa questão? Eu não sei nem por que eu estou falando isso, né? Não era questão do estudo. Mas o que eu estou querendo dizer é que o povo judeu veio aqui para trazer bênçãos. Olha as bênçãos. Olha aqui, ó. Esses ensinamentos aqui estão dentro da Torá, dentro dessa paraxá. Olha aqui, ó. Respeito aos pais. Honrar o pai e a mãe é o princípio de todo mandamento. Se você não sabe amar aqueles que tanto zelaram por você e cuidaram de você e amaram a você e a mim, se nós não sabemos honrar esse, como nós vamos honrar o nosso semelhante? É o Criador que nós não vemos. Se nossa mãe, com tanto zelo e carinho, pai, zelaram por nós e não sabemos honrá-lo, como que não vamos saber honrar o Criador, que não vemos? Proibição da idolatria. Deixar o canto do campo, espigas caídas e bago das vinhas para os carentes, aqui está na Torá. Não roubar, não enganar, nenhuma religião exigia isso. Não existia religião naquela época, nenhuma crença exigia isso. Não mentir com relação a resgates de bens ou dinheiro. Não jurar em falso ou profanar o nome de Deus. Não sonegar e não extorquir. Ser exato no pagamento do diarista. A Torá fala, olha a exigência da Torá. Exato, você ser cumpridor do pagamento do diarista. O que é isso? Você contratou uma pessoa para que você pague o salário dela diariamente, você não pode deixar para amanhã. Porque você está desonrando a sua palavra. Contratou para hoje, ó, eu tenho que te dar o seu dinheiro hoje. Contratou mensalmente, eu tenho que te dar mensalmente. Semanalmente? Semanalmente. Até isso a Torá exige. Não amaldiçoar e não induzir ao erro qualquer pessoa correta. Correta aqui vai dizer nem a correta nem a correta. Você não pode induzir ao erro a ninguém. Garantir julgamentos justos. Não maldizer, causar intrigas e difamações. Não ser indiferente ao sofrimento alheio. Não ser indiferente ao sofrimento alheio. Não cultivar ódio no coração contra alguém. Repreender a pessoa que está pecando e não permitir que ela seja humilhada em público. Não se vingar, não guardar rancor, amar o próximo como a si mesmo. Não misturar espécies diferentes de animais e plantas. Diversas relações sexuais ilícitas. A separação de alimentos e não alimentos. Olha como a Torá ela é profunda e ela é moderna. Ela é atemporal, passa o tempo e ela continua presente para o nosso dia a dia. Aí eu ensinei hoje, eu falei sobre quatro tópicos. Eu falei primeiro sobre a unicidade de Deus, que eu já comentei pela manhã, depois vocês acompanham o estudo. Eu já falei sobre a questão, a unicidade de Deus, sobre a questão da santidade, e aqui eu vou fazer bem um resuminho sobre a questão da santidade, porque o Eterno não fala assim, sede santo. Você lembra o que diz Hebreus capítulo 12, verso 14, não é isso? Ou 14, verso 12, que diz, segui a paz com todos e a santificação, sem a qual ninguém verá o Senhor. A santificação faz parte do processo de salvação para nós, de complemento da salvação. Então, o que é santificação? Eu perguntei e uma amada aqui respondeu de forma muito sábia. Muito sábia. Salvação, santificação, o processo de se tornar santo, é você saber separar santidade. Se eu fosse traduzir santidade do hebraico para o português, a melhor palavra que eu posso traduzir literalmente é separação. Separação.
Porque você só consegue alcançar a santidade se você separa. O que, que eu separo? Eu separo aquilo que Deus diz que é puro, aquilo que é justo, daquilo que é impuro e daquilo que é injusto. Isso é separação. Santidade só adquire se você realmente separa aquilo que Deus estabeleceu como justo e aquilo que Deus estabeleceu como injusto, aquilo que Deus estabeleceu como santo e aquilo que Deus não estabeleceu como santo. Por isso que o Eterno estabelece separação entre dia e dia, entre festa e festa, entre comida e comida, entre relação sexual e relação sexual. A relação sexual é divina? É divina. Os judeus falam que um dos momentos mais divinos, e isso é muito difícil para o cristianismo entender, que parece que a relação sexual é algo errado e profano, no judaísmo é muito sincero e muito verdadeiro, porque é a hora de fato que o ser humano está se unindo em uma só pessoa. Só que assim como existe a relação sexual lícita, existe a relação sexual ilícita. Assim como existe os dias comuns, o que, que nós fizemos aqui na Ravdalá? O que, que significa Ravdalá? Separação. Separamos o dia santo dos dias comuns da semana. Esses princípios te ensinam a você alcançar a santidade. No judaísmo, só se alcança a santidade se eu separo. Não é separar de uma sociedade corrupta. É lógico, não é deixar de desassociar com ela. Você vai deixar de desassociar com as práticas dela, mas você vai estar ali orando por ela, intercedendo por ela, não se envolvendo com as suas práticas, mas estando presente nas suas atividades, que vão fazê-la evoluir. Mas você separa, eu separo dia de dia, está frio, irmãos, para algumas pessoas, se vocês puderem desligar ou diminuir o ar. Separar de dia em dia, separar de alimento em alimento, separar sua fala, separar o seu ouvir, separar o seu olhar. Isso são ensinamentos da Torá que te faz alcançar a santidade. Então, santidade é separação. Separação. É isso que é santidade. E o terceiro tópico que eu falei, que eu não pude compartilhar e eu quero compartilhar agora com vocês, é sobre a questão da gente entender a essência do amor ao próximo. As pessoas desvirtuam essa questão de amor ao próximo como que se você precisasse regredir financeiramente, ou como se você precisasse regredir na sua evolução, seja financeira, seja ela evolutiva espiritualmente, como que se você precisasse diminuir para que você pudesse de fato amar o teu próximo. Eu vou falar isso aqui um pouquinho mais na frente. E o último detalhe que eu falei, que eu ensinei como nós podemos aprender diante de um julgamento do Eterno, qual é a ação que o Eterno espera de nós. E eu ensinei, mostrei com três exemplos, Gênesis capítulo 18, mostrei com Êxodo capítulo 32 e mostrei com Jonas capítulo 3, que nessas três situações, o Eterno julga a cidade de Sodoma e Gomorra. O Eterno julga a cidade de o povo de Israel, no caso com Moisés, e o Eterno julga a cidade de Nínive. Em todos os três casos, primeiramente nos dois primeiros, Abraão e Moisés tomam uma atitude de interceder. Deus estava destruindo uma cidade, Deus estava falando que ia destruir a nação de Israel. Esses dois homens tiveram a atitude de interceder, de orar. E Jonas, a princípio ele não intercede, ele quer a destruição de Nínive. Só que depois ele acaba submetendo ao Criador. O que isso quer dizer? Que todas as vezes que Deus der a você um julgamento contra alguém ou contra a sociedade, o seu papel não é de se tornar Deus, o seu papel é de ser um homem. E o papel de um homem nesse momento é de intercessão por aqueles que o Eterno está trazendo juízo. Nós somos habituados e acostumados a tomar o papel de Deus. Ah, Deus está falando que vai julgar esse homossexual? Então mate Deus! Condene Deus, queime ele Deus, aniquile ele Deus, esse não é o teu papel. Por que, que não é o teu papel? Porque você não é Deus. Deus é o único que pode enxergar todas as partes do processo e ele é o único que é justo em absolver ou condenar. Porque ele conhece de fato as intenções do coração. O seu papel, por ser homem e não conhecer todas as partes do processo, é de interceder. E quando você interceder e Deus agir da mesma forma julgando, submeta a ele. Fala, Baruch Hashem, seja a sua vontade seja feita conforme tu queres. E quando não acontecer pela tua oração,
vale mais. Você está ganhando grandes almas. Você está ganhando o mundo inteiro quando você salva uma vida. Então esse é o princípio que eu ensinei. E agora eu quero falar aqui sobre a essência do amor ao próximo. Eu queria que você fosse Levítico 19. Eu só fiz a introdução. Estou brincando, mas é a hora. Levítico 19. Diz assim, ó. Hã? Eu vou ser britânico hoje. Verso 9, irmãos. Diz assim, ó. Quando fizeres a colheita da terra, não a cegarás totalmente, nem colherás as espigas caídas da tua messe. Semelhante, não rabiscarás a tua vinha, nem colherás os bagos caídos da tua vinha. Deixá-lo-ás para o pobre e para o estrangeiro. Eu sou o Senhor vosso Deus. O que eu quero mostrar aqui inicialmente? As pessoas tendem a compreender as mensagens de Yeshua HaMashiach sem trazer a sua judaicidade. Eu falo que isso é muito importante. Isso é muito importante para você compreender o teu Messias, o nosso Messias. Roberto hoje estava compartilhando que nós fomos a uma comunidade, a uma reunião de pastores. Ele estava falando sobre o batismo que algumas pessoas fazem por aspersão, né? Eles não fazem a imersão da pessoa, só vão lá e jogam água. O catolicismo faz isso, né? E aí essa pessoa estava tentando defender o seu posicionamento, né? Se entende, se você quer compreender de fato sobre o batismo, entende o povo judeu. Como que o povo judeu faz? Que aí você tira qualquer dúvida. Se você não buscar a raiz, porque Jesus respeitou a tradição do seu povo. Ele nunca aceitou quando a tradição estava sobre o mandamento, que nós comentamos hoje. Quando a tradição estava sobrepondo o mandamento, você vê Yeshua sendo muito fervoroso e ser contrário a isso. Mas quando a tradição era benéfica, trazia proveito para a pessoa espiritualmente, Yeshua incentivava. Se você olhar que ele estava celebrando Pessa dentro da tradição judaica, você vai ver como que ele foi criterioso em cumprir Pessa dentro da tradição, porque era benéfico. Mas o mandamento, a tradição, quando ela estava sobrepondo ao mandamento, Yeshua era fervoroso, ele não concordava. Mateus 23, dessa forma, é muito clara. Ele questiona lá, vem cá, a tradição diz que nós devemos dar o dízimo ao templo e deixar o pai e mãe quando está passando necessidade e dar ao templo é mais importante do que dar a eles? Aí ele fala, vocês estão desonrando desse momento quando o mandamento diz que nós devemos honrar pais e mãe. Vou deixar meu pai e minha mãe passando fome e vou ajudar só o templo? Não faz sentido. Yeshua ali, ele era enfático. Ele ia em cima na sua compreensão. Então, quando a gente olha Yeshua e o seu pensamento bíblico judaico, a gente compreende mais. Por que eu estou falando isso? Eu queria que você fosse comigo no texto que diz, acha esse texto aí para mim, Roberto, que eu esqueci de colocar, que Yeshua diz que aquele que perder a sua vida, achará, mas aquele que ganhar a sua vida, perderá. Vai lá, eu acho que é Mateus 12, deixa eu ver se é Mateus 12. Eu esqueci de colocar aqui. Mas todos conhecem esse texto. Preciso. Você lembra do texto que Yeshua diz? Que aqui. Mateus 16, 25. Então disse Yeshua aos seus discípulos: se alguém quiser vir após mim, negue-se a si mesmo, tome a sua cruz e siga-me. Pois aquele que quiser salvar a sua vida, a perderá. Mas aquele que perder a sua vida por amor de mim, a achará. O que adiantará o homem ganhar o mundo inteiro se perder a sua alma? O que dará o homem em troca da sua alma? Pois o filho do homem virá na glória do seu pai com os seus anjos, e então recompensará a cada um de acordo com as suas obras. Em verdade vos digo que algum de vós que estão aqui não passarão pela morte até que venha ver o filho do homem. Irmãos, quando a gente olha esse texto, a gente fica com a compreensão de que Yeshua está dizendo, e primeiro ele estava falando aqui de um chamado específico apostolado, vamos dizer assim, de discípulos que de fato estava seguindo, porque tinha discípulo que não seguia Yeshua no seu ministério,
cria nele, estava dentro dos seus afazeres, no seu dia a dia, com as suas atividades. E tinham aquele, como os 12, que tinham a missão de fazer e trabalhar juntamente com ele, com esse ministério. Nesse chamado, ele estava se referindo a esse apostolado, a esse discipulado. Mas a gente tem a compreensão de achar que quando Yeshua está dizendo que aquele que perder a sua vida, achá-la, e aquele que ganhar a sua vida, perdê-la, está dizendo que para eu conseguir alcançar alguma coisa, eu preciso perder financeiramente, eu preciso perder culturalmente, eu preciso perder no contexto de usufruir das bênçãos que o Eterno estabeleceu nessa sociedade. A gente tem uma compreensão que usufruir das bênçãos que o Eterno tem nos dado é uma forma ruim de viver a vida. Ou como que se Deus não estivesse dando a mim e a você o direito de usufruir dessa bênção. E que se nós estamos abrindo mão de conviver bem com a nossa família, de usufruir das bênçãos que o Eterno nos deu, de ter um bom passeio com a família, de você estar bem com seus amigos, de você evoluir profissionalmente, de você evoluir nos seus estudos, como que se você estivesse se dedicando a essas coisas, você estivesse se afastando de Deus. Este não é o cerne da questão. Este não é o problema da questão. Este não é o problema da questão. O problema da questão é a gente não saber lidar e ter um equilíbrio daquilo que nós aprendemos ou alcançamos e conquistamos. É aí que está a grande questão, que Yeshua diz que aquele que quiser ganhar a sua vida, ele há de perder. Porque a vida normal do ser humano, e aqui vida no sentido de convivência, de viver nessa sociedade, a vida ela cada vez mais é gananciosa, ela possui um ego que é dela próprio. Mas se você não aprender a ter um equilíbrio naquilo que você está conquistando, se você não aborrecer o seu desejo natural, que é de conquistar, de querer mais, de ter um equilíbrio nessa situação, aí sim você perderá, porque você deixou de ter o controle naquilo que você deveria ter. E aquilo que você recebeu está te controlando. Eu estava ouvindo um rabino esses dias, que ele estava falando, e eu achei lindo o comentário dele. Ele diz assim, que quando Deus chama Abraão, qual que é a primeira frase que Deus fala para Abraão? Abraão, sai da tua... Vai para ti. Como que é? Vai lá. Gênesis 12, que eu sei dela em hebraico, mas não sei em português. É Lelehá, né? Que diz assim, ó, Gênesis 12. Porque o nosso português, por isso que eu não sei, porque ele não traduz. Mas a primeira frase que Deus diz a Abraão aqui, Lelehá, que significa vai para ti, Abraão. Quando Deus chama Abraão para que ele saísse da tua parentela, vai para ti, Abraão. O que Deus estava querendo falar para Abraão e estava chamando Abraão? Abraão, se conheça, vai para ti. Conheça a sua verdadeira essência. Esse é o problema, irmãos. Nós não aprendemos a conhecer a nossa verdadeira essência. E é o que Yeshua está querendo nos dizer. Quando nós queremos ganhar a nossa vida, nós vamos perdê-la. Porque a nossa verdadeira vida não é simplesmente o amor à minha mãe, o amor ao meu pai. Não é simplesmente trabalhar. É lógico que tudo isso faz parte. Mas a minha verdadeira essência não é obter riqueza. Não é eu trabalhar e evoluir cada vez mais. Não é eu cada vez mais ter conhecimento secular. Não são essas coisas que nos prendem e nos faz conhecer o que de fato nós somos. Quando eu entendo e compreendo quem de fato eu sou, um ser espiritual chamado por Deus e abençoado por Deus, aí sim, tudo que Deus deu no mundo físico para eu receber e usufruir, eu posso conviver. A grande questão é que nós não aprendemos a ter equilíbrio naquilo que Deus tem nos dado. Por que que eu estou dizendo isso? Eu estou dizendo isso porque o princípio, que quando Yeshua fala assim, chamar Israel, Adonai Eloheinu, Adonai Ehad, ouve ó Israel, o Senhor é nosso único Deus, e amarás a Ele de todo o teu coração, de toda a tua alma e com todo o teu ser, e semelhante a esse mandamento é amar o teu próximo como a ti mesmo,
o cerne desse versículo, a essência desse versículo, de amar o teu próximo como a ti mesmo, está em você aprender a amar quem? A você mesmo. Não, entenda o que eu estou querendo dizer. Você só é capaz de aprender a amar a si mesmo. Cadê? Estava aqui. Amar a si mesmo. Se de fato você ama, amar o teu próximo, se de fato você ama a si mesmo. Por quê? Porque se eu aprendi a amar a mim mesmo, no sentido de ter equilíbrio com as minhas coisas, de entender que tudo aquilo que Deus me deu não é simplesmente para o meu benefício, para o meu semelhante, eu entendi o amor a mim mesmo. E assim eu vou exercer para com o meu irmão. Lelehá, descubra você, conheça você, sabe quem é a sua essência, Abraão? A sua essência, Abraão, não é viver nessa terra. A sua essência, Abraão, não é adquirir uma terra que eu vou lhe prometer. A sua essência, Abraão, não é a sua descendência que será como a areia do mar. A sua essência, Abraão, não é a quantidade de bens que eu te darei. Mas a sua essência, Abraão, é entender que você me serve e que você precisa reconhecer que você me ama. Essa é a sua essência. Quando você aprender, lelehá, vá por ti, aí sim, tudo aquilo que eu prometi dar àqueles que me amam, eu darei. Porque quando as coisas dominam a mim e a você, nós de fato estamos entendendo o que é pobreza. E o que é riqueza. Eu tenho dificuldade de falar essas palavras. Pobreza. Tem que falar rápido. Não sai. Quando você tem pouco recurso. Quando você tem pouco recurso, mas você é feliz com aquilo que o Eterno lhe deu, você sim é rico. Quando você tem muito recurso e você não é feliz e não é satisfeito, não tem uma vida equilibrada com aquilo que o Eterno te deu, aí de fato você é um pobre. Esse é o contexto judaico de prosperidade e ausência de prosperidade. Então, quando nós estamos falando que nós precisamos amar o nosso próximo como a nós mesmos, primeiramente, isso é bíblico, isso é judaico, Yeshua fala sobre isso, preciso aprender a amar a mim mesmo. Tem uma frase de Hillel, e ela foi ratificada no Piquet Avot, que é a ética dos pais, que disse assim, ó, se eu não for por mim, quem será? Irmão, se você não for por você, quem será? Eu sei que nós temos um Deus que é por nós, que nós temos um Messias que intercede por nós. Mas se você não for por você, quem será? Se você não sabe amar a si mesmo, você nunca vai conseguir amar a Deus sobre todas as coisas e o teu próximo como a ti mesmo. Yeshua diz que se nós não aprendemos a amar a nós, como nós podemos amar as nossas esposas? Assim como Yeshua amou a sua igreja e deu a sua vida por ela. Quando a gente aprende a alcançar as bênçãos de Deus com equilíbrio, entendendo que tudo que Deus deu, eu estou compartilhando com o meu semelhante, aí sim eu estou aprendendo a amar o meu próximo. Mas primeiro se ame. Saia desse marasmo de que você não é capaz de conseguir evoluir, que você não é capaz de melhorar. Nós ficamos esperando, irmãos, que Deus haja por nós. E muitas das vezes Deus está falando, haja você, porque tudo aquilo que é possível a mim e a você receber, Deus tem nos dado. E nós precisamos sair dessa letargia, desse sono, nesse dormir. Temos como servir a Deus e sermos equilibrados como seres humanos. Sair desse legalismo religioso, desses preconceitos religiosos que afastam as pessoas. Eu conheço diversas pessoas que não sentam dentro da congregação pelas decepções que tiveram. Acho que elas estão erradas, acho que elas estão certas nos preconceitos que exerceram sobre elas, mas não certas de deixar de conviver. Mas quanta maldade, quanto preconceito que a gente lança pelas pessoas. Ah, eu não posso conviver e ter uma amizade com a pessoa porque ela é homossexual. Quem te falou isso? Se ela respeitar o ambiente da sua casa, se ela respeitar o ambiente onde você vive, por que você não pode tê-la como amiga? Por que você não pode tê-lo como amigo? Por que você não pode falar do bem de Deus para ela? Por que você não pode conviver? Será que nós somos santos demais que nós não podemos dialogar com as pessoas?
Se nós não conhecermos, eu não preciso, eu não vou ser influenciado na questão homossexual, porque eu sei quem sou, quem você é. Antes de nós queremos exigir às outras pessoas, nós precisamos aprender a ter equilíbrio conosco. É isso que é o problema nosso. Nós não aprendemos lelerrar, aprender viva para ti, aprender a amar nós mesmos, aprender a entender quem nós somos. Eu não tenho medo nenhum de conversar com um judeu ortodoxo que não crê em Yeshua. Uma vez uma pessoa falou assim, ah, o judeu vai te convencer sobre você não crer em Yeshua. Eu falei, ah, minha filha, não vem com essa história, não. Eu tive uma experiência com esse Messias que não tem conhecimento humano que me tire. E é isso que te prende, saiba a sua fé. E quando interpelar e questionar a tua fé, aí você se impõe. Põe a sua verdade. Você quer ver um exemplo? Ah, Francisco, você está falando demais, né? A gente fala, eu não quero conviver com um adúltero, né? Todos nós falamos, adúltero, deixa para lá, não quero conviver, não. Aí tem uma mulher que estava num poço de água, e ela estava querendo tirar água, e ninguém gostava de conversar com essa mulher, porque ela já teve 5 maridos, é muito, né? Não sei se ela matou todos, ou se morreram todos, mas ela teve 5. E o que ela tinha naquele momento não era dela. Se não era dela, era de outra. Então ela era uma adulta. Ela estava num poço e ninguém queria dialogar. E judeu ortodoxo passava lá, aqueles que tinham um terno bonito, um kipá muito maravilhoso. Eu vou conversar com essa mulher, uma adulta. Aí chega aquele que é a imagem do Deus vivo, aquele que representa a essência de todas as coisas, aquele para quem o Eterno criou o mundo, para ele e por meio dele. Ele chega e fala assim, minha filha, dá-me de beber de água. Dá-me de beber. Aí ela fala assim, mas senhor, eu não consigo tirar dessa água. O poço é muito fundo. Aí ele fala assim, se você soubesse quem está te pedindo para te dar água de beber. Aí ela fala assim, é maior do que o nosso pai Jacó, que bebeu desse poço. Que nos... E ela foi comentando e dialogando. E Yeshua, de forma muito respeitosa, foi dialogando com ela, foi tendo contato, foi tendo a proximidade. Ela chega e fala assim, mas como que você vem falar comigo? Um homem não fala com uma mulher na cultura judaica. Ainda mais eu que sou samaritana, é pior ainda. Ainda mais eu com os meus pecados, vamos dizer, ela falando assim. Como que você, com essa aparência judaica tão linda, tão sincera, vem dialogar comigo que sou tão falha, tão cheio de erros? Tão cheio de erro, por que você está dialogando comigo? Dá vontade de... Eu entendo Yeshua falando assim, porque dialogar não tem problema nenhum, minha irmã. Amar e conversar com a pessoa não quer dizer que eu estou praticando a mesma coisa que você. Dialogar é uma coisa que Deus deu para o bem da sociedade, para que as pessoas aprendam a se amar e a viver a unidade, mesmo que ela não se concorde. E eu estou falando com você, e ele, de forma muito sábia, muito verdadeira, provoca nela aquilo que ela está errando, aquilo que está tirando dela a bênção de Deus, e ele começa a provocar nela para que ela enxergue. Ele chega e fala assim, filha, vai chamar o seu marido? Aí ele fala assim, eu não tenho marido, senhor. Ele diz, dissestes bem, minha filha, que não tem. Porque você já teve 5, e o que agora que você tem não é teu. Ele, de uma forma muito psicológica, muito sábia, ele diz para ela assim, ó, você tem adultério. Só que ele não chega e fala, ô adúltera, ô pecadora, olha o santão aqui, olha a santona. Olha aqui a adúltera, não, ele vai de forma simples e provoca nela para que ela pudesse receber a água da vida, para que ela pudesse enxergar, e ele fala assim, ela fala, vejo que você é profeta, verdadeiramente você veio até mim, você conversou comigo, você não teve o preconceito, e você está me fazendo enxergar algo que está me impedindo de servir a Deus. É assim, irmãos, esse é um exemplo claro de como nós podemos aprender a amar nós mesmos e assim amar o nosso próximo como a ti mesmo. Se ame primeiramente, se reconheça, tenha seu posicionamento. E o que eu acho mais fantástico de Yeshua, né? Que quando ele chega amanhã, ela chega e fala assim, Senhor, os nossos pais, eles eram samaritanos, ela estava se referindo aos samaritanos, dizem que é neste local o local de adoração. Vós, os judeus, dizem que é em Jerusalém. Nesse momento, ela coloca a fé dela e a fé de Yeshua. E Yeshua se posiciona. Ele fala da fé dele. Ele não deixa de compartilhar aquilo que ele acredita.
É isso que nós precisamos fazer. Se uma pessoa é homossexual e perguntar a você, vem cá, por que você está conversando comigo? Você concorda com o homossexualismo? Não, eu não concordo. Eu acho que é uma prática contrária à palavra de Deus. E enquanto você aprender a respeitar o meu ambiente e você estiver aqui comigo respeitando o nosso ambiente correto de convivência, nós podemos dialogar. Mas eu não concordo com a prática homossexual. Mas eu estou aqui com um amigo, com um irmão. Quando você precisar de uma... Estou aqui para orar por você. É isso que nós precisamos aprender a ser. Yeshua se posiciona. Não, minha filha, olha só. Vocês, os samaritanos, adoram o que não conhecem. Nós, os judeus, adoramos o que conhecemos, pois a salvação vem dos judeus. Ele se posiciona. Ele não é aquele político que fala assim, não, sua fé também é homossexualismo. Não, pode sim, tá? Desde que você... Só more junto, né? Não, não pode. Está errado. Mas se posicione, tenha um contexto. O que eu estou querendo dizer, irmãos? Nós precisamos nos conhecer, ter a nossa essência, saber quem nós somos, saber do nosso papel, do nosso equilíbrio. Quando nós aprendemos a ter equilíbrio, aí sim as bênçãos de Deus serão derramadas profundamente sobre mim e sobre você. Eu não li aqui que aquele que tinha o campo das suas plantações, olha como que Deus exigia do povo judeu, irmãos. Isso é separação, isso é santidade. Imagina essa cerquinha aqui que nós temos. Aqui dentro é a plantação de um judeu. Todo fruto que estava no cantinho, esse fruto ele não poderia ser colhido. Ele pertencia ao órfão, à viúva e ao estrangeiro. Se por acaso algum fruto caísse dentro da plantação, o fruto que caísse ele não poderia pegar, ele tinha que ficar entre o estrangeiro, e não poderia ter cerca nas plantações, porque ou se tivesse cerca, tinha que ter uma porta para que o estrangeiro e a viúva pudessem entrar lá sem pedir autorização e pegasse. Você lembra o que fez Ruth? O que Ruth faz? Ela vai na terra de Boaz e ela começa a colher dos frutos que ali ela estava usufruindo. O que é o princípio? O princípio é que tudo aquilo que Deus te deu, Ele não deu só para você, mas Ele deu para que você compartilhe com o teu semelhante. Saia do materialismo e entre para o espiritual. O que te Deus te deu? Capacidade de ensinar? Ensine e compartilhe. Capacidade de oração? Ensine e compartilhe. Capacidade de visitar e orar pela pessoa? Visite-o e compartilhe. Capacidade de conversar e dialogar e de ouvir os problemas das pessoas, sente e compartilhe, ouça os problemas das pessoas, saia desse contexto e entenda que aquilo que Deus te deu de capacidade e de bens não pertence a você. Quando você encontrar um vizinho ao teu lado, mesmo que ele seja um espírita, um budista, um candomblé, sei lá, das religiões africanas que nós podemos citar, quando ele passar fome, lembre que os cantos do campo não pertenciam a você, você tinha que usufruir e você tinha que dar para o teu semelhante. É assim também na sua vida. Quando você visualizar que alguém está passando fome, pare e pensa, o que Deus deu a mim que eu posso compartilhar com essa pessoa? Quando você encontrar alguém, você viu aqui a Torá falando? Deixa eu mostrar aqui. Não ser indiferente ao sofrimento alheio. Está o seu semelhante lá que perdeu o pai, está em depressão. Por que você não pode ir lá e dar uma palavra de fé e de esperança para essa pessoa? Porque ela é católica? Porque ela é espírita? Porque ela não sei o quê, você não pode dialogar e dar uma palavra de esperança? Será que nós temos o interesse de tudo que nós falamos, nós queremos trazer as pessoas para a nossa fé? Então você não faz por sinceridade, você faz com interesse religioso por trás. É lógico que a essência que nós queremos é sempre trazer as pessoas para a nossa crença. Mas não pode ser esse o motivo. Não pode ser. Resumindo, e para a gente finalizar, senão eu não vou ser britânico hoje. Vou ficar sendo brasileiro. Resumindo, se você quer amar o teu próximo, a essência está em aprender a amar você e ter equilíbrio com aquilo que Deus te deu. Quando Yeshua fala que você tem que perder a sua vida, não é que você tem que abrir mão da sua família, das suas bênçãos, do seu trabalho, do recurso que Ele te deu, mas aquilo que você recebeu, não deixe isso te dominar, não se torne uma pessoa pobre, mas seja uma pessoa próspera, que sabe que aquilo que Deus te deu não pode te dominar, e você vai dar o canto dos seus campos para o teu próximo. Isso é amar o próximo como a mim mesmo. Resumindo o estudo,
Nós só podemos servir a Deus quando de fato nós entendemos que aquilo que Ele tem nos dado é para abençoar o nosso semelhante, senão é egoísmo. E o que eu acho tão maravilhoso no judaísmo, quando eu falo judaísmo, fica parecendo que é religião, né? Estamos falando de estilo de vida. O judeu entende que quando você aprende a ter equilíbrio nas coisas ruins que você faz, até as coisas que você de mal fazia, elas passam a virar em teu favor de maneira que você adquire uma força sobrenatural para que você faça o bem. Você faça o bem. Resumindo, nós precisamos aprender a ter uma vida equilibrada. Vida equilibrada fala de você trabalhar para ter bons recursos, para você ter um bom convívio com a sua família, fala de você ter uma vida em sociedade muito boa, mas fala de você aprender a ter todo o equilíbrio para que você possa beneficiar outros. Então não esqueça que o dom que Deus te deu é porque Ele de fato te ama e você precisa conhecer a si mesmo para que você possa dar o teu semelhante. Amém? Que o Eterno nos abençoe. Vamos ficar de pé? Obrigado por este Shabbat. Eu acho que foi muito abençoador para todos nós, né? Espero que você saia daqui com esse aprendizado no teu coração. Agradecido a Deus pelas bênçãos que Ele tem nos dado. Que nós, de fato, venhamos representar este amor que Ele tem dado a nós para com nossos semelhantes. Se nós, de fato, demonstramos que queremos amar a Deus, é porque nós sabemos respeitar e ajudar aqueles que nós vemos. Então, se eu não vejo Deus, como que eu vou conseguir amá-lo se aqueles que eu estou vendo não trato bem? Então, que nós aprendamos a ser assim, e assim o nome do Eterno venha ser exaltado em nossas vidas. Vamos orar? Eterno, nós te agradecemos por tua fidelidade, por estarmos aqui na tua casa, usufruindo da tua bênção. Seja a tua fidelidade a ser derramada sobre mim, sobre essa comunidade, sobre os nossos irmãos na internet, sobre as nossas famílias, sobre aqueles que estão, Senhor, ao nosso redor, que de fato nós sejamos a luz deste mundo, o sal dessa terra. Ajude, Senhor, a ter os nossos olhos abertos, os nossos ouvidos, os nossos lábios, o nosso coração, de maneira, Senhor, que o conhecimento da Tua Palavra venha nos transformar, não nos transformar para religiosidade, não nos transformar, Senhor, para que sejamos segregadores, mas que venha transformar o nosso coração, para que de fato venhamos ser a luz que Yeshua propôs a cada um de nós. Ajuda-nos a ter a vida equilibrada, ajuda-nos a dominar as nossas fraquezas, ajuda-nos, ó Pai, que somente quando nós estamos fracos, é aí que nós estamos fortes, porque a Tua presença está no meio de nós. Seja a Tua bênção sobre as nossas vidas, é o que oramos e pedimos no nome de Yeshua. Yevarechecha Adonai Vishmereha, Yeh Adonai Panaveleha Vihunika, Issa Adonai Panaveleha Viasimeleha Shalom, Vishen Yeshua HaMashiach. Que o Eterno lhe abençoe e lhe guarde, que o Eterno faça resplandecer o seu rosto sobre vós e tenha misericórdia de vós. Que o Eterno sobre vós levante o teu rosto e lhe dê a paz.